devolução para o Jonathan. Trabalha o jogo ali pelo meio. Thomas Bastos de longe. Jonas Duarte. Bem mesmo, Thomas Bastos partiu na cobrança. Gol! Que categoria ali do Thomas Bastos. Camisa número 10. Na coxa, hoje voltou, mas aí acabou substituído no intervalo. Thomas Bastos. Passe adiante. Henrique Almeida. Gol! Se ressaltar também o passe, né? A bola enfiada para o Henrique Almeida. Alisson vai em cruzamento, tocou rasteirinho, linha de fundo, ele bate para o meio da área. O corte é parcial, o rebote do Thomas Bastos, ele arruma para a canhota, bateu para o gol, espalma Matheus Pazinato. Tá na bola o destro para bater, mas não é ele não, chute para o gol. Curitiba, Thomas, como ele bateu bem a falta, hein? Fazendo a torcida do Curitiba lembrar de outro canhoto que batia muito bem na bola e brilhou no Curitiba, no Palmeiras, no Cruzeiro, o Alex. Tá muito longe para bater direto, convenhamos, mas... Gol! Que gol incrível! Essa ele já bateu no estilo Marcelinho Carioca, né? Aquele tapa mais seco na bola... Bola pelo meio, ela vai chegando no Joanderson. Joanderson deixou Thomas Bastos, Luiz espalmou. Bate muito bem, cobrador de falta oficial do time. É um jogador que está sempre com a bola nos pés. O time do Atlético busca, procura o Thomas Bastos.